Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo. Tudo bem com vocês? Bora para mais um vídeo. Muito prazer, se você não me conhece, eu me chamo Rayane e nesse canal aqui eu compartilho dicas e a minha rotina empreendedora. Gente, desculpa a minha voz rouca. Eu estou rouca. Acordei agora há pouco. Ainda tô terminando de acordar. Gente, faz dias que eu venho compartilhar aqui com vocês como que está sendo a minha rotina, porque ultimamente a minha rotina está sendo assim, uma montanha-russa. A cada dia uma coisa diferente, nem eu tô sabendo o que eu tô fazendo. Mas hoje eu vim compartilhar com vocês uma coisa que eu comecei a fazer já tem alguns dias. No outro vídeo, no último vídeo, eu comentei com vocês que eu tava com a ideia de começar um negócio, né? Umas coisas. E aí eu comecei, né? Acabei não gravando pra vocês o processo. Dos testes e tudo mais, porque eu tava um pouco assim, gente, será que eu vou fazer isso mesmo? Tal. Então eu acabei não gravando, mas eu já comecei a fazer, que é o quê? Os meus bolos caseiros. Quem me acompanha no Instagram já viu, que já tem uns dias já que eu comecei a fazer. E hoje, eu vou confeitar alguns. Confeitar não, decorar. Seria decorar. Confeitar é confeiteira, né? Eu não sou confeiteira, eu sou só amadora. Mas aí eu vou arrumar alguns bolinhos ali e vou mostrar pra vocês. Já tem, eu acho que uns 7 dias por aí. Não, acho que dei tudo isso não. Que eu comecei a vender. Então, assim, eu tô com 3 bolos pra encomenda hoje, que já estão encomendados. E eu fiz um de teste de uma massa diferente, uma massa nova. E dois tá ali que vou deixar pronta a entrega. Não sei como que vai ser. Hoje amanheceu um tempo assim, muito nublado. Então eu acho que vai chover. Então é um tempinho perfeito pra comer bolo. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês. Tem que colocar minha touca primeiro, né? Nós vamos mexer com coisa de comida. Então é necessário, gente, colocar a touca. Não importa o que você vai fazer. Gosto dessa touca preta, mas ela me deixa um cabeção. Fico um cabeção com essa touca. Ai, bora lá. Gente, eu ainda não tenho bancada, né? Deixa eu apagar a luz aqui. Tá um pouco escuro porque tá bem nublado. Então, eu tô fazendo na minha mesa mesmo. Né? Porque como eu tô começando e tal. E o neném já tá dando uns gritinhos ali. E, gente, ontem foi um dia assim complicado. Ontem foi quinta-feira. Foi folga, né? E ontem o neném tava tão enjoado, vocês não têm noção. Pensa no menino que tava enjoado. Só queria colo, colo e mais colo. E ainda bem que foi folga, né? Porque se fosse pra trabalhar, a gente não ia conseguir. A gente até queria trabalhar ontem. Mas na hora que esse menino começou, aquele pompeiro, só queria colo e tudo mais, já desisti na hora. Sem falar que eu tô cansada, não tô dormindo direito. A gente tá dormindo pouco à noite. E como a gente dorme tarde, né? E não dá tempo de descansar o suficiente. Mas vamos lá ao que interessa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha só, gente. Tenho aqui 6 bolinhos. Esse daqui, que tá mais escuro, parece que tá queimado, mas ele não tá, é de cacau black, é de cacau preto. Aí tem esses dois aqui, que é de chocolate, um já tá encomendado, e dois desses aqui, que são a massa Red Velvet, também já estão encomendados. Aí eu tenho um de chocolate e um Red Velvet disponível. Esse aqui eu vou fazer teste, vou fazer um recheio, vou gravar vídeo e tudo mais dele. Ele tá até aqui com uma bundinha minha pisadinha, que eu tirei um pedacinho pra me experimentar. Mas eu vou decorar eles com vocês, porque eu fiz ontem à noite, né? Tardezinha, à noitinha assim. E vou decorar agora de manhã, pra dar tempo de gelar um pouquinho. Como eu não faço tudo no mesmo dia, não tenho tempo, aí eu dou preferência em fazer a massa num dia e decoro no outro. Enquanto isso, eu coloco na geladeira. Por enquanto, eu tô fazendo assim, gente. Não sei se tá tão certo, se é certo, se é errado. Se vocês trabalham com flor, me deixem dicas aí também. Até porque eu também não tenho muito tempo, sabe? De já fazer e já produzir tudo e vender. Então, eu tenho sempre que deixar adiantado. Até porque, por causa do neném, né? Então, fica um pouco complicado. Mas aí eu vou começar a decorar agora. E eu vou mostrar pra vocês as decorações que eu tô fazendo. Ainda não tô 100%, né? Porque eu tô começando agora. Mas fiquem aí pra vocês verem essa nova experiência que eu tô tendo. Bom, eu tenho aqui a massa Red Velvet. Eu tirei um pouquinho assim, porque eu ainda não tenho o desmoldante. E eu tentei fazer o desmoldante caseiro com manteiga, mas eu não gostei. Então eu tenho que comprar a margarina, que eu acho que fica melhor. Aí eu só passei a faquinha pra tirar um pouquinho o trigo. Aí fica assim, sabe? A massa tá bem fofinha, ó. Tá bem linda.
Deixa eu deixar minha balança aqui que eu vou usar, né? Não sei porque eu tô tirando. Esse aqui é encomenda. A cliente pediu um que eu já fiz. E quem me acompanha lá no Instagram já deve ter visto. Vou tentar deixar a foto aqui pra vocês verem o tipo da decoração. Aí eu tenho aqui o brigadeiro de ninho, tá? Eu coloquei um pouquinho de creme de leite pra ele ficar bem molinho e a gente conseguir trabalhar melhor. É, eu tô tentando manter um padrão de no máximo 300 gramas de cobertura de recheio. Esse aqui, ele é um... ficou bom. Gente, comecei a colocar aqui, mas eu não gostei muito não, porque ficou um pouco grosso. Aí eu dei mais uma amolecida. Aí eu tirei. Mas aí eu tô fazendo esse tipo de decoração aqui, que é uma pétala. E aí, como eu ia dizendo, eu vou preferir colocar no máximo 300 gramas de cobertura, né? O recheio aqui em cima. E aí, estou tentando não passar disso. Pra tentar manter o padrão, né? Gente, eu ainda não tô assim profissional, sabe? Tem muito que melhorar. Aí, esse daqui, nessa decoração, esse tipo de recheio, eu tô cobrando R$40, esse daqui. Mas eu tenho de outros valores também, então eu tô fazendo bem variado, não tá tudo do mesmo preço. Até agora já foi 100 gramas. Aí eu tenho que colocar no meio aqui ainda, né? Tomara que dê certo. Olha só, gente, terminei aqui. E só essa parte de cima, deixa eu virar aqui pra vocês verem. Não sei se vocês vão conseguir ver. Deu 205 gramas só de recheio. Aí, como eu vou colocar aqui dentro ainda, vai passar um pouco. Então tem que dar umas 300 gramas aqui. Deu 337 gramas de recheio. Aí aqui em cima eu vou colocar a massa esfareladinha. Eu tirei um pouquinho aqui, mas eu acho que vou ter que tirar um pouquinho mais. E eu coloco aqui no meio. E também essa massa aqui vai um morango. Essa massa não, essa decoração. Vai dois morangos, só que o morango eu vou colocar só depois, quando tiver na hora de entregar. Pra não soltar o morango, né? Pronto, a decoração desse aqui eu já terminei. Vai ficar faltando uns morangos, mas eu vou colocar só depois, pra ele não ficar soltando água, né? Na massa e ficar aquele trem esquisito. Então só depois eu vou colocar. Vou colocar ele ali pra gelar agora. Depois eu venho finalizar ele com vocês. Bom, o próximo, gente, é a massa de chocolate. O que eu vou fazer? Vou deixar comigo aí pra vocês a foto de como o cliente pediu, tá? Aí esse aqui, no centro, a gente vai colocar um mousse de ninho, tá? Eu tenho aqui. E pelo lado de fora, né, como vocês viram, é um brigadeiro. Brigadeiro de chocolate. Inclusive, deixa eu pegar ele ali pra mostrar pra vocês. Ó, gente, eu... coloco leite, ou às vezes eu coloco creme de leite, tá? Também pra dar uma amolecida. Porque como eu preciso fazer a pétala, né? Eu preciso do brigadeiro um pouquinho mais molinho. Então, ou eu coloco creme de leite ou eu coloco leite. Mas é bem pouquinho se for leite assim. Principalmente o leite, né? Que ele é mais líquido. Porque senão fica muito ralo, muito aguado. E esse brigadeiro, ele tá num brilho incrível. Eu fico passada. Uma coisa que eu queria conversar com vocês, falar com vocês. Eu tava até fazendo um teste. Em relação ao leite condensado. Gente, o melhor leite condensado que eu achei, de dois que eu testei, né? Que eu ainda não experimentei outro tipo, outra marca, foi o da Piracanjuba. Eu comprei o da Italac, mas eu não gostei muito da Italac. Não me agradou muito o sabor, sabe? Fica muito doce, um sabor meio diferente, sabe? Não sei. Fica gostoso, mas não é igual, ó. Esse aqui, como é que tá bonito? Esse aqui foi feito com Italac. E o outro de ninho, que eu mostrei pra vocês primeiro, foi feito com Piracanjuba. O acabamento, assim, eu achei bem parecido um do outro, mas o sabor é completamente diferente. Então eu vou começar a colocar aqui. Vou tentar também deixar certinho o padrão, 200 gramas aqui em cima. Aí aqui, gente, no centro, a gente vai colocar um mousse de ninho, tá? Se vocês querem, depois eu ensino como que eu faço, né? Depois que eu tiver bem mais, assim, com mais sabedoria, né? Entendendo melhor sobre isso. E aqui também vou tentar colocar 300 gramas. O ninho, como ele é mais aerado, ele é mais levinho, aí enche mais rápido, né? O brigadeiro já é mais pesado. Ó, aqui deu 300 gramas certinho. Vou colocar um pouquinho aqui mais pra ficar mais cheio. E pra finalizar, aqui em cima a gente vai colocar o granulado. O granulado que eu tô utilizando é o da Melk. Até coloquei no potinho aqui, e como eu comprei do pequenininho, aí fica mais fácil pra mim guardar. Esse aqui é isso. Depois eu vou virar a câmera e mostrar pra vocês direitinho. Também não vou fechar muito. Porque eu estou com medo e com medo, né? Depois eu precisar abrir pra tirar uma foto e esse negócio estragar tudo, né? Então eu vou colocar ali pra gelar.
E o próximo também é com mousse de ninho. É uma massa de red velvet com mousse de ninho. É, eu vou fazer aqui com vocês, porque eu faço na hora, né? O mousse na hora. É, eu vou aprender a fazer de outra maneira, mas por enquanto eu tô fazendo assim. É, tenho aqui o chantilly já batido, tá? Em ponto bem firme. Vou pegar ali o creme de ninho que eu fiz, o brigadeiro de ninho, na verdade, né? Ó, ele aqui tá um pouquinho mais firme, por isso que eu amoleci ele com o leite. Aí, o que que eu vou fazer aqui? A gente vai misturar esse brigadeiro com o chantilly, tá? Praticamente, o mousse de ninho é isso. É o chantilly. Tem gente que coloca em mousse, que é aquele mousse picante. A gente faz diferente, faz com manteiga. Mas, por enquanto, eu tô fazendo assim. Eu gostei do sabor, tá? Tá legal. E é mais prático, pelo menos por enquanto, né? Como eu tô muito sem tempo de fazer, aí eu tô fazendo assim. Gente, terminei aqui, tá? Ó, até colocar uma vasinha maior, pra poder ficar melhor de mexer. E vamos lá. Tenho aqui uma massa red velvet, tá? Tá um buraquinho aqui porque eu precisei tirar pra poder colocar por cima aquela hora. E aí, aqui a gente vai colocar 200 gramas, vai depender um pouquinho, tá? Da densidade do recheio, mas aproximadamente 200 gramas também do mousse, tá? Aí eu coloco do centro pra fora, vou jogando pra fora. 180, 209 gramas. E aí, olha como ficou bonito, gente. Eu só vou jogando pra fora assim. Por cima, pra finalizar, eu vou polvilhar um pouquinho de leite ninho. É uma colherzinha bem rasinha, tá, gente? Dá uns 20 gramas aqui. E é só ir polvilhando por cima. E aí depois eu coloco o morango também, tá? Eu não gosto de colocar o morango agora não. Porque ele vai soltando água, vai ficando feio. Não fica bonito. E ó. Prontinho. Eu também vou colocar aqui a tampa. Não vou fechar 100%. Porque, né? Pois eu quero tirar uma foto. Eu vou guardar ali e já volto com vocês. Gente, tem a última massa aqui de chocolate, tá? Esse aqui é um chocolate normal, tradicional. Aí eu tenho só esse restinho aqui do brigadeiro de ninho. Gente, eu vou fazer. Deus abençoe. Primeiro eu vou pesar, pra ter certeza. Que eu vou conseguir fazer. Eu quero fazer metade de dois amores. Tipo, metade de creme de ninho e metade... Eita, que tu fez? E metade de brigadeiro. Então deixa eu pesar aqui pra ver se vai dar pelo menos umas 100 gramas. Deu 100 gramas. Raspa até a última gota. Deus abençoe que dê certo, né? Deixa eu raspar bem aqui. Por que 100 gramas, né? Porque metade de um bolo, tipo, pra decorar, vai 100 gramas. Aí na outra metade vai mais 100 gramas. Então totaliza 200 gramas. Deu 142 gramas. Será que vai dar, gente? Vamos lá fazer essa proeza, então. Deus abençoe. Amém. Aqui, cada colherada dá em média 20 gramas, gente. Não passa muito disso. A gente tem que saber dosar certinho. Aí esse aqui eu não vou preencher o meio dele, não. Vou deixar sem nada. Eu vou cuidar bastante pra não cair nada lá dentro. Deu certo, né? Sobrou um pouquinho na colher. Vou colocar a outra metade de brigadeiro de chocolate. Pronto, gente, deu certinho. Aí eu vou jogar aqui agora um granuladinho também. Aí no lado preto colocar o branco. Bem pouquinho, né, gente, porque esse granulado aqui, menino do céu, que granulado caro. Aí eu vou pegar o preto ali pra gente colocar o preto do outro lado. Um pouquinho, só pra dar um charminho, né? Pronto, gente. Gente, eu coloco os granulados no potinho aqui, porque aí eu coloco na geladeira, porque aqui tá muito quente. Mas muito quente mesmo. Então não dá pra vacilar com esses granulados pelo lado de fora. E aí eu coloco no potinho com a tampinha, né? E aí esse aqui também vai ficar assim. Não vou colocar mais nada, pra poder ficar um valorzinho mais em conta. E também vou colocar ele ali e depois vou tirar uma foto. E aí eu posto pra vocês, que esse aqui eu não tenho foto ainda. Bom, gente, agora vamos pro nosso bolo de chocolate black. Gente,
Olha como essa aqui, pretinha. Agora não dá pra ver certinho, porque nem como eu untei com farinha de trigo e óleo, aí coisa fica desse jeito, né? Não dá pra ver a real cor, né? Mas eu vou comprar o desmoldante, porque o desmoldante caseiro eu acho que não dá muito certo, sabe? Não gostei muito. E aí eu vou comprar o desmoldante pra poder ficar mais bonito, fazer melhor. Aí eu tenho aqui também o mousse de ninho, tá? Fiz mais um pouquinho ali. Com o creme de ninho mesmo, que é aquele que eu faço do açaí, porque como acabou, deu pra fazer só aqueles. Aí eu fiz a mesma mistura, só que com creme de ninho. Aí eu também vou colocar aqui 200 gramas desse mousse. Aí esse, como eu ainda não tenho foto dele e tudo mais, e é a primeira vez também que eu tô fazendo a massa, aí eu vou só deixar aqui pra poder tirar foto e a gente experimentar também. Porque o que, que eu achei já dessa massa? Eu acho que ela é um pouco seca essa massa. Eu acho que esse cacau preto deixa a massa um pouco meio seca assim, sabe? Mas eu vou experimentar. Vou cortar ali e vou experimentar com vocês. Vou polvilhar um pouco de leite ninho. Ficar um pouco parecido com aquele outro, né? Mas o que chama atenção aqui mesmo dessa massa é por ela ser preta. Aí esse eu já vou colocar o morango, como eu já vou tirar a foto, né? Porque eu tenho mais coisa pra fazer, eu já tiro a foto logo e tô livre disso, dessa parte. Eu vou pegar o morango aí pra gente colocar aqui. Eu tô aqui, gente, é só um moranguinho que eu coloco, tá? E aí fica assim, ó. Peguei um pequenininho ali mesmo, só pra gente tirar a foto. E fica desse jeito. Um pouquinho pra trás, mais pra frente. E aí eu vou arrumar o cenário ali pra vocês verem. Porque assim, o cenário tá bem improvisado. Não tem um lugar assim bem bonito pra tirar foto. Então eu vou mostrar pra vocês como que eu tô, né, fazendo pra tirar essas fotos aqui. Tá bem improvisado, tô fazendo aqui fora. Hoje não, talvez não fique tão legal, porque tá bem nublado, ó, tá bem escuro. Então não sei se as fotos vão ficar boas. Mas eu vou colocar vocês aqui. Eu tô colocando aqui fora, nesse armário que era lá da loja, que ele é bem bonitinho, sabe? Eu gosto dele. Aí eu coloco o paninho aqui, deixa eu virar pra vocês verem. Tem esse paninho de renda, aí eu deixo ele meio assim, coisadinho mesmo, sabe? Mal colocado, que aí parece que fica mais bonito. Aí eu venho aqui na minha estante e pego aqui essa florzinha pra poder ajudar a complementar o cenário. Aí eu coloco aqui no cantinho. Da última vez eu usei uma xícara com café, mas dessa vez eu acho que não vou usar não. Vou deixar só aqui a florzinha mesmo. Ou não sei se eu coloco outra coisa. Eu vou ver ali se eu acho alguma coisa pra colocar. Gente, enchi ali uma xícara cheia de morango. Será que vai ficar legal? Eu vou pegar o bolo lá pra gente ver. Vou colocar o nosso bolinho aqui. E agora é a gente procurar o melhor ângulo, sabe? Organizar bem as coisas. Deixa eu puxar mais pra cá. Tá vendo, gente? É muito simples a gente fazer uma foto. Só colocar algumas coisinhas, combinar algumas coisas. Eu acho que assim vai ficar bem legal, né? Eu vou tentar tirar as fotos aqui. Aí vocês vão lá no meu Instagram pra vocês verem as fotos, tá? Pra ver como que ficou. Só quem acordou, gente. Meio processo aqui. Eu só tirei as fotos. Comi um pedaço do bolo e Nini já acordou. Eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Eu já comi um pedaço, tá, gente? Mas ficou muito gostoso. Pessoal, a massa ficou aquilo que eu falei pra vocês. Ela ficou um pouquinho seca. É a mesma massa do bolo de chocolate. Mas eu acho que esse cacau, ele suga mais a umidade da massa. Gente, eu já tô aqui, né? De outro jeito. Já terminei de fazer os bolos. Entendeu? Eu mostrei pra vocês. Consegui tirar as fotos daquele de chocolate preto, que eu mostrei pra vocês também. Tô passando meu tripé, achei. E também tirei foto daquele outro Dois Amores que tá disponível. E já postei no meu WhatsApp, daqui a pouco eu vou postar no Instagram. E agora, tô indo fazer almoço, gente, porque já são 11h30. Ai, eu não queria fazer almoço não, tô morrendo de preguiça. Porque, né, fiquei esse tempo todo fazendo os bolos, ui, cuidando do neném. E aí, o tempo passou, gente, claro que eu não vi. A sorte que a minha casa tava limpa, porque ontem eu limpei certinho, como foi folga, eu consegui intercalando, né, ficando com o neném e limpando casa. Aí hoje eu não vou limpar a casa, porque tá tudo limpo. Mas tem que fazer almoço. Tava pensando em pedir almoço, mas chega, ontem eu já pedi almoço, então, né, tem quem aguenta ficar comprando almoço todo dia.
E aí, coloquei cozinhar aqui uma batata doce numa panela de pressão pra ver se cozinha mais rápido. E eu tô sem feijão, gente. Tô sem feijão. Na verdade, eu mesmo nem comi feijão. Tipo assim, já tem praticamente um mês que eu não como feijão. Mais de um mês. Porque eu lembro que quando o neném nasceu, eu comi feijão. Eu acho que deu muita cólica, muito gás nele. E aí, eu não comi feijão mais. Então, eu tô sem comer feijão. Tem bastante tempo. Aí, eu nunca comi feijão em casa do meu esposo. E como eu fui ver hoje, tava sem feijão. Aí, eu falei, não vou cozinhar feijão, porque vai demorar. E sem falar que eu gosto de cozinhar o feijão na minha panela elétrica. E ela deu problema no cabo. E aí, eu preciso comprar um cabo novo pra ela. Ainda não comprei. E essa panela de pressão minha aqui, com que é pra cozinhar, ela é uma titica. Ela não cozinha rápido. Ela fica assim, ó, horas e horas e horas. Fica gastando meu gás à toa. Então, eu só vou cozinhar feijão dia que eu não cabo dessa panela. Então, eu vou fazer o almoço aqui rapidinho. Depois, eu vou mostrar pra vocês os bolinhos, como que ficou. Pra vocês verem. Eu tô colocando eles no meu freezer expositor. Lá na loja ainda, que eu ainda não consegui vender ele. Então ele tá servindo ali pra isso por enquanto. Enquanto eu não vendo ele. Vamos ver, né? E se eu ver que vai dar certo também esses bolos? Então eu nem pretendo vender o freezer. Eu ia deixar ele ali pra me ajudar pra eu poder guardar as coisas. Até porque ele fica separado. Então ele fica bem geladinho, as coisas ficam conservadinhas certinho que eu preciso. E gente, eu conversei com o pessoal lá no Instagram sobre isso. Sobre o meu forno. Gente, eu não sei se eu já comentei aqui no Instagram, não sei. Aqui no Instagram, aqui no YouTube. Gente, hoje eu tô tão desada, vocês me desculpem, tá? Tô muito desada. É que eu fico muito estressada, preocupada com o menino assim. E aí eu fico meio assim, raciocinar direito. O TDAH fala mais alto. E como eu ia dizendo, aqui nessa casa onde eu moro, não tem energia 220. Ah, como assim toda casa tem? Pois é, essa casa não tem. Toda casa tem um fio que passa 220, né? Não sei como é aí na região de vocês, né? Talvez tudo aí é 220. E aqui não, aqui tem 110. E se o dono da casa querer colocar 220, aí tem que ter uma fiação, tá, tudo mais, você paga mais caro e tal, pra poder arrumar essa fiação do relógio pra vir pra casa. Beleza. Como essa casa aqui que eu moro, ela já deve ter uns 19 anos, acho que é, até uns 19, 20 anos essa casa. Aí, ela não é minha, né, eu sei que essa idade, porque quando eu era criancinha, a minha avó morava no fundo dessa casa aqui, a casa da minha avó era de fundo com essa, então eu vou construindo ela. Então até uns 19, 20 anos, bastante tempo. E aí ela não tem 220, não tem fase 220 nessa casa. E o meu forno é o quê? 220. O meu forno elétrico é 220. E como eu tô fazendo? Gente, só Jesus mesmo. Tem hora que eu acho que é Deus que faz as coisas pra gente poder, sabe? Por isso que eu tô tão animada em fazer esses bolos, porque eu acho que Deus quiser vai dar certo. Deixa eu contar a história, né, gente? Eu fico dando voltas e voltas e não conto logo, né? Enrolação, meu Deus. Ah, e o meu forninho do fogão a gás? Gente, 7 anos parado. 7 anos assim, que eu achei que ele não funcionava mais, né? 7 anos parado, aí eu fui resolver, falei, gente, vou ver se esse forno tá funcionando. Aí eu dei uma ligada nele e ele apagou. Aí eu pesquisei lá no TikTok como arrumar o forno, gás, no acende, não sei o que, não sei o que. Aí eu descobri que era só apertar um botão, segurar uns 15 segundos pra chama firmar bem e pronto, o forno tava seu. Ai, gente. Então estamos aí, já tem três. Três fornadas, assim, 3 dias já que eu achei bolo nele. E ele tá indo, ó, de vento em pompa, como dizem por aí, né? Tá indo muito bem no meu forno, muito pronto, né? Vamos ver. Então, assim, a minha meta com os bolos é eu comprar um forno 110. Porque, Rainha, você não vai tocar 220. Gente, muita gente já falou pra me vender ele, mas eu não quero vender, porque foi presente. Não quero vender um presente. Então, eu não vou vender meu forno. Até porque também eu não vou morar aqui pra sempre. Então, eu já tenho supermercado, então... Dois fornos, pra mim tá demais, de boa, tranquilo, tá? E se mais pra frente, né, acontecer uma coisa, a gente doa, vende e tal, faz alguma coisa, né? Que nem o que eu pretendo comprar, não pretendo comprar um novo. Posso comprar um usado, que é só pra assar esses bolos mesmo. Ai, desculpa. E aí, beleza, compra um forno usado mesmo, se estiver funcionando, se estiver bonitinho, tranquilo. Mais pra frente, a gente vê o que faz. Mas o meu forno também, de presente pro meu, todo mundo vende. Não tem como vender, é um presente. A gente não se vende presente. Então, eu tô usando o forno do meu fogão a gás, tá servindo. E uma coisa que eu achei interessante no fogão a gás, como faz muito tempo que eu não usava, é que a massa cresce bem niveladinha. Não cresce assim, de uma vez e racha no meio, sabe? Não aconteceu isso ainda. Ela cresce por igual, por inteiro, a massa fica bonita. Então, assim, eu tô achando bem interessante assar o fogão a gás. O problema é que o gás tá muito caro, não sei pra vocês, mas aqui é uns 150 reais um bilhão. Nem sei quanto tá jogando, mas eu acho que é mais ou menos essa parte. Pelo outro lado, a gente comprou pra 130 alguma coisa, então agora já tem bastante tempo que eu comprei gás, então assim, deve ter subido mais ainda, então deve estar uns 150 reais por aí. É bem caro, gás, em vista da energia, né, que é muito mais em conta. Mas tá sendo desse jeito.
Então, vou terminar aqui o meu almoço. Já conversei bastante, né? Mas o vídeo tá muito longo e não consigo mostrar pra vocês como tá sendo essa rotina corrida. Neném tá lá agora com o Gilmar e eu tô fazendo o almoço. Pra almoçar rapidinho e ver se eu consigo deitar um pouquinho pra descansar, gente, porque minha cabeça tá doendo. Tô todo dia precisando tomar remédio pra ver se para a dor de cabeça, a dor nas costas, a dor nas pernas, tudo. Então, assim, tá complicado. Eu já tô aqui uniformizada que já a gente vai começar a atender. Eu ainda não consegui mostrar os bolos pra vocês, né? Vou mostrar aqui a cor. Tem tudo na geladeira que foi. Eu vou até abaixar a temperatura. Já vou pegar aqui pra eu poder colocar os morangos. Que é esse aqui que vai morango. Deixa eu pegar com cuidadinho aqui pra não encostar. Ó, esse vai morango. E esse aqui também. Aí esse aqui também vai morango. Esse é aquele dois amores que eu fiz metade com tipo, brigadeiro preto, brigadeiro de ninho. E o outro aqui é aquele de... que tem os granuladinhos no meio. Aí não vai querer abrir. Tô com medo de abrir e encostar. Calma aí, tá saindo. Ai, meu Deus. Ó, esse aqui, ó, encostou um pouquinho lá. Aí, eu acho que vou até desligar essa frente pra ele não ficar tão gelado, sabe? Pra não perder a... sabe? Aquele fofinho. Aí eu vou colocar os moranguinhos e o Tomás já vai começar a entregar. Aí eu tinha feito 6 bolos, né? Mas um é aquele que eu tirei pra corte. Aí eu já consegui vender esses 2. Então tá tudo vendido. E agora é só entregar. E a gente vai começar a atender também, já vou sair. Minha cabeça tá doendo. Vou até tomar um remédio. É... o neném tava bem enjoado, que nem eu falei pra vocês, né? Ele tá falando baixinho, que ele tá deitadinho ali. Aí eu tive que comprar um remedinho pra ele, pra melhorar. E aí ele melhorou, graças a Deus, tá bem melhor. Mas agora quem tá com a cabeça doendo aqui sou eu. Vou tomar um remédio, porque senão depois eu não dou conta de atender. Eu ainda tô sem nome pra marca. Então assim, eu não tenho adesivo, nem embalagem personalizada. Aí o que eu tô fazendo? Eu tô colocando os adesivos mesmo, normal, pra gente aqui trabalhar. Ó, esses aqui. Aí eu já vou colocar lá também, né? Que aí o Vilmar já... vou colocar o celular. Aí ele já pega e já vai entregando, né? A gente tem 5 bolos. Então, 4. Vou pegar mais um cola aqui. Aí eu já vou finalizar lá, colocar o morango. E ele já vai entregar. Que aí já entrega logo, já tá livre dos bolos. Que a gente também começa a entregar 2 horas, né? Porque eu deixo pra entregar à tarde pra dar tempo. Porque eu fico com medo, às vezes, do neném não deixar eu fazer tudo, tipo, agora 2 horas, sabe? Aí fica muito corrido, até porque tem que atender também. E aí eu faço tudo de manhã e deixo lá na geladeira. Porque, realmente, gente, se fosse pra eu poder fazer isso depois do almoço, não ia dar. Porque não tem como, não tem, assim, uma previsão do que vai acontecer, né? O neném tá muito imprevisível. Então tem que aproveitar todo o tempo assim disponível que eu tenho antes dele acordar e dar aquele meu upzinho, né? Então eu vou arrumar lá agora os bolinhos e arrumar poder entregar, que já é quase 2 horas. Acho que falta uns 5 para as 2. Olha só, gente, o bolinho já finalizei aqui. Eu vi mais, já saiu pra levar um. Aí eu tirei eles um pouquinho aqui pra fora, porque tá muito gelado, né? Como eu deixei, fiz cedo, né? Deixei até agora. Aí eu vou deixar eles um pouquinho aqui. Vou lá de fora, enquanto o Vilmar vai pegando pra entregar. Esse aqui é aquele dois amores, não tá dando pra ver, porque tá um pouquinho suadinho, né? E esse aqui é aquele de florzinha, esse aqui também já tá prontinho. E aí eu só vou colocar o moranguinho nesse aqui também. Gente, tô aqui com o pequenininho, né? Tá de boa aqui agora. É, hoje tá um pouco frio, nublado, que eu falei pra vocês. Aí já dá uma queda nas vendas, né? Então, assim, tá bem de boa por enquanto. Aí a neném tava querendo colo e tudo mais, né, minha filha? E aí eu tô aqui com ele. Saiu uns pedidos, o Vilmar fez. E aí ele tá pra entrega agora. Aí por enquanto tá sem pedido. Que hora que é agora? Agora umas 4:30, por aí. Uns 4 e pouquinho. E tá bem tranquilo. Aí os bolinhos eu já vim de tudo, que eu fui pra vocês. Só tem um que a cliente vai retirar à tarde. Lá pra umas 5 horas ela vem retirar. Mas de resto a gente já entregou. Então assim, tá bem tranquilo. Minha cabeça tá doendo, que eu não vi pra vocês. Que foi? E tô aqui aproveitando esse momento. Ficando de boa, tranquila, porque tá... ai, minha cabeça, gente. Muita correria, muita coisa pra mim. Mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Gente,
outro dia por aqui e eu estava editando o vídeo, percebi que eu esqueci de finalizar o vídeo com vocês. E eu acabei esquecendo de dar tchau pra vocês. Então esse finalzinho aqui é só pra dar um tchauzinho pra vocês, pra vocês se inscreverem aqui no canal, deixar o like, compartilhar esse vídeo. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Eu ainda estou aprendendo, né, a gravar essa parte da produção. Até porque eu não tenho, assim, um lugar preparadinho pra poder fazer essa montagem dos bolos, mas vou me aperfeiçoando e melhorando e consequentemente também organizando certinho, e aí eu compartilho melhor com vocês. Se vocês viram alguma coisa e vocês se interessaram, deixa aqui nos comentários, quem sabe eu posso trazer um vídeo também. E é isso, um beijo e até a próxima.